tempo de volta às aulas, eu me encontro aqui na VIB Comunicação, com a Conexão Empresarial, que tem a sua primeira edição. Estou com o Gustavo Oliveira aqui, que hoje dá o contexto exatamente, dá o norte aí exatamente da conexão, que reúne quem é quem, sobretudo hoje aqui, porque hoje tem uma pessoa muito especial aqui hoje na pauta. Quem que é, Gustavo? Bom, hoje nós temos o nosso prezado governador de São Paulo, João Dória, que além de ser governador, é um empreendedor nato. Começou a atividade dele fazendo empreendimentos na iniciativa privada e agora, desde 2016, foi eleito prefeito de São Paulo e agora, em 2018, foi eleito governador do maior estado do país. É uma alegria estar recebendo ele aqui. Nós temos hoje 102 empresas participando. Talvez foi o maior público que a gente teve. Tem mais de 150 pessoas aqui dentro. E, graças a Deus, eu acho que é um início de ano extremamente vigoroso, com muita disposição para um ano que, se Deus quiser, vai ser bem melhor do que os anteriores. A expectativa é boa, né? O empresariado, sobretudo que a VIB acolhe aqui nesse teto aqui, mas esperando dias melhores para o Brasil, né? E a intenção da Conexão Empresarial é exatamente criar aí fomento para essa interação em prol do desenvolvimento de Minas. Aí são políticos, empresários, quem é quem, é o who's, né? Exatamente, Paulo. Graças a Deus, a Conexão Empresarial faz nesse ano 10 anos de atividades ininterruptas, o tempo inteiro, graças a Deus, crescendo. Começamos a fazer as edições anuais em Tiradentes e Araxá. Nesse ano de 2019, a gente muda mais uma vez e vamos fazer uma edição de 10 anos absolutamente única. Não vai ser nem Tiradentes, nem Araxá. E brevemente a gente vai estar comunicando isso. Eu não tenho a menor dúvida que vai ser a edição mais qualificada, mais imponente, mais forte que a gente já fez até o presente momento. Aquele tal de Paulo Sérgio Oliveira continua trabalhando aqui? Está na área? Não? Ele não só continua trabalhando, como ele é o meu chefe. Você esqueceu. Como ele é o meu chefe, o meu pai e a minha inspiração. Um beijo para ele. Prazer, querido. Obrigado. Abração. Além da tristeza de São Paulo que você traz com o nosso colega Boechat, você também traz alegria. Alegria de um povo que conhece mais de perto a sua marca. A marca essa que é um quesito de sucesso aí. Boechat primeiro. Paulo, primeiro, obrigado pela oportunidade de estar aqui com você. Triste, porque ontem eu estive num momento muito, muito triste para mim, para toda a família do Boechat, a Verusca, seus filhos, seus amigos, seus colegas e seus admiradores. Um momento muito triste. A perda do Boechat foi algo assim marcante, impactante, porque aos 66 anos, o Boechat estava no ápice da sua vida intelectual, da sua vida conceitual, seu posicionamento profissional, vivendo um momento muito, muito diferenciado. Reconhecido por todos, inclusive pelos veículos de comunicação que concorrem com a Band, tanto a televisão quanto a rádio, e a sua perda foi assim inestimável. Eu perdi um amigo, você sabe que eu tinha uma relação com o Boechat de mais de 40 anos, jogávamos bola juntos, ele gostava de jogar futebol, eu também. Perdemos uma figura exemplar no jornalismo e perdemos um brasileiro, um grande defensor da democracia também. Aqui na Conexão Empresarial com o Paulo César e o Gustavo recebendo hoje, você vem trazendo boas novas também e sobretudo dos seus primeiros passos à frente do governo que ecoou montanhas adentro, né? aqui não montanhas afora. Paulo, você está absolutamente correto. E vamos mostrar a importância de um governo liberal. Aliás, creio que está sendo feito também aqui pelo Romeu Zema. E hoje vamos falar aqui aos empresários sobre essa política liberal, desestatizante, moderna, inovadora, antiburocracia e digital. E é sobre o tema que vamos... Estes são alguns dos temas que vamos abordar hoje aqui. O Pacto Federativo vai acontecer. Esse é um compromisso do governo Bolsonaro com os governadores e um compromisso com o país, porque isso não é um favor para governadores, nem uma visão partidária ou ideológica. Em relação à reforma da Previdência, que motiva a reunião do Fórum no próximo dia 20, em Brasília, o Fórum de Governadores, ela será focada especificamente no tema da Previdência. E de preferência, sem o toma lá da cá. Eu compreendo a posição de governos que têm uma situação quase que dramática do ponto de vista financeiro. É o caso de Minas, infelizmente. Isso não é um tema que
cabe como responsabilidade ao governador Romeu Zema. Mas eu creio que, para que os governadores tenham uma posição respeitável no tema do apoio à reforma da Previdência, isso não deva ser vinculado à ajuda aos estados. É outro tema, isso deve ser tratado separadamente. Essa é a minha visão, porque acho que nesse momento nós temos que ter uma visão de brasilidade, de grandeza, ainda que os problemas sejam agudos por parte destes governos que você mencionou. Muito obrigado, muito obrigado. Cláudio Bianchini, nosso diretor regional, chega de São Paulo. Por um lado, traz boas novas que vamos ouvir aqui do nosso governador, mas como também notícias não muito agradáveis, né? Você esteve lá agora no enterro do nosso ícone, o nosso Boechat, né? É um sentimento... Escreve para mim aqui. Um dia muito triste para a Band, para a família, evidentemente, para todo o Brasil. Além de um jornalista espetacular, um exemplo da profissão, um ícone para todos nós, o Ricardo Boechat é um exemplo de vida também, de determinação, de garra, de busca por um país melhor, que nos cabe levar o legado dele agora por um jornalismo sempre atuante, um jornalismo em busca da melhor resposta que a nossa profissão pode dar para o país. João Dória aqui hoje, eu acho que ele traz a expertise dele. É um governador com uma visão nova da política, do governo, do papel do Estado. Eu acho importante os governadores, os nossos agentes públicos compartilhar essas experiências para o serviço público, para a gente poder usar o melhor que a gente tem de massa crítica aí para tirar o Estado desse problema todo que a gente está enfrentando. Obrigado, prazer. Obrigado, um abração. Você, como diretor de jornal, um homem atento a informações não só de Minas, mas do Brasil afora. Hoje, João Dória aqui, o que você diria que ele pode trazer, agregar com a sua expertise ao governo de Minas Gerais? Ué, Paulo, João Dória, assim como Romeu Zema, são novos na política, são outsiders na política. A diferença que eu vejo do governo de Minas com o governo de São Paulo é que o governo de São Paulo já vem com um histórico de uma experiência ao comunicar, ao passar aquilo que eles querem fazer à frente de um governo. Acho que o governo de Minas, apesar do pouco tempo, ele precisa aperfeiçoar isso. A comunicação do governo de Minas peca, é um governo de Minas que ainda não está sabendo comunicar da maneira correta. Eles alegam que a mídia social vai ser o seu principal canal, mas não é só isso, a população vai muito além da mídia social. Então eu acho que o Dória pode agregar muito. Ensinar como se comunica. Senador, hoje a gente está vendo aqui um empresário que arregaçou a manga, pegou esse desafio, Deus o tenha que você está longe dele, mas uma expertise que está carimbando em São Paulo algumas diretrizes que cabem bem a Minas. Eu estou errado ou não? Claro, claro que sim. Você está correto. Eu quero dizer, Paulo, que primeiro o Dória, ele é um empresário, mas é um homem vinculado à política a vida toda. Não só para o seu pai ter sido parlamentar, mas ele durante a sua carreira, a sua trajetória vitoriosa de empresário, ele sempre teve uma proximidade imensa com o mundo político, através dos eventos do LIDE que sempre realizou. Qual é a pauta do dia? O que o senador tem aí na cabeça em prol dos mineiros? Bem, agora eu fui eleito vice-presidente do Senado, uma posição que Minas não tinha já há 40 anos. Fico muito feliz, vamos trabalhar pelas reformas do Brasil. Perfeito. Hoje, João Dória aqui no Conexão. E, obviamente, você, independente de governo, empresário, tem uma expectativa de um bom exemplo, de um bom direcionamento aí para o futuro, não só de São Paulo, como do Brasil. Né? Nós estamos aqui para ouvir, né? Nós torcemos que a locomotiva do Brasil, que é São Paulo,
tenha uma grande performance e possa arrastar também o resto do Brasil. Depois o João Dória representa, é uma novidade, uma nova geração de políticos com, afinado com as expectativas do mercado e nós torcemos para que ele dê certo. Então aqui para ouvir o que ele vai dizer de bom. O presidente é governador, mas lado a lado aí com o nosso presidente Bolsonaro, buscando aí um novo horizonte para o Brasil, né? Afinado, né? Essa é a expectativa de vocês na Uzi Minas e de todos os empresários aí brasileiros. Né? Passa para o João Dória também, né? Eu acho que a bandeira dele, o viés dele aí, vai de encontro a vocês, não? Sem dúvida, Paulo. Nós estamos iniciando no Brasil um período muito importante, após 5 anos muito difíceis para o povo brasileiro, para a indústria brasileira. Então, a nossa expectativa é que haja nesse ano um crescimento que torne novamente o nosso país um gerador de empregos, uma força econômica a nível mundial. E, sem dúvida, o governador João Dória, que governa o mais importante estado da federação, com seu dinamismo, com a sua capacidade, sem dúvida será uma alavanca importante nesse novo momento no Brasil. E nós da indústria estamos confiantes que o Brasil parte para um novo ciclo, né? Um ciclo de crescimento, um ciclo de desenvolvimento que todos nós precisamos, né, Paulo? Parabéns, muita luz no fim do túnel aí para Minas Gerais. Muita luz para todos. E luz aqui também com Dória hoje, abrilhantando aqui ao governo de Minas aí com as suas iluminuras. Sem dúvida nenhuma, é um prazer estar aqui com o Dória e toda a equipe do Zema, o vice-governador, o senador Anastasia está aqui. E realmente é um prazer, um momento especial, um momento que o Brasil começa a tomar novos rumos, rumos importantes para fazer as grandes transformações que o país precisa. Ô, Brandi, Minas, São Paulo, unidos numa bandeira só. Desenvolvimento. É a palavra de ordem hoje aqui no Conexão, né? Sem dúvida. E no caso de Minas é quase que uma reconstrução, né? Dado que a situação nossa não dá nem para comparar com São Paulo. A situação de São Paulo é muito melhor. Então o nosso caso é reconstruir Minas e retomar o desenvolvimento. E aí a gente está junto com São Paulo. E o governador está exatamente nesse veio aí. A vibe aí é uma só. Sim, a gente tem muita afinidade. Para frente Brasil. Para frente Brasil. Ordem para frente Minas Gerais.